Nothing more for you. Programa Variedades, hoje aqui na UDES, no dia do grande show da dupla Matheus e Cauã. Hoje o Matheus sozinho, porque o Cauã tá vendo seu filho nascer lá em Goiânia. E nós seremos a segunda voz do Matheus. Matheus e Cauã aqui na UDES, no programa Variedades, sempre bem com a vida. Pra você. Eu continuo aqui na UDES, hoje no dia da presença de Matheus e Cauã, hoje sem a presença do parceiro, né? Mas é um motivo muito justo, né? É verdade, hoje o bebezinho do Cauã nasceu. Na verdade ele deu uma antecipada, nasceu prematurinho, mas tá ficando tudo bem. Ele foi acompanhar lá e eu acho mais que justo ele ir. E hoje o pessoal da UDES vai ser minha segunda voz, vamos quebrar tudo junto. Quem tá de bem com a vida, joga a mãozinha, né? E voou. Até porque também o Jorge, uma vez ele cantou também e o público acompanhou ele. O Matheus teve um problema naquela época, parece de garganta, tava com dengue, né? Ele tava com dengue, é verdade. O Jorge é o segundo. Matheus também já fez sozinho também. Isso é normal acontecer. Na verdade é imprevisto, mas quando acontece a gente tem que estar preparado para suprir a falta do outro aí também. É verdade, mas os projetos seus são bacanas. Vocês estão vindo de uma turnê agora, cantaram em Cáceres ontem, Casa Cheia. E como é que tá rolando a carreira? Já tem algum projeto de gravação de mais um DVD no ano que vem? Como é que é? Cara, não tô aguentando mais gravar DVD. Mas o forte agora é isso. É, né? O forte é isso. Na verdade, sim, a gente gravou um DVD agora na praia. A gente vai lançar agora no verão. Então, assim, tem muita música pra ser trabalhada ainda. A gente tá com os projetos de gravar uns clipes e tal, pra gente lançar no final do ano. Mas vai rolar muita coisa boa, televisão, e a galera pode esperar muita coisa boa, mas gravar DVD por agora a gente não tá pensando, estamos bem focado nos shows mesmo. Ontem a gente fez Cássio, foi um sucesso. Hoje aqui, amanhã em Brasília, no estádio Mané Garrincha. Nossa, amanhã vai ser um bicho lá, hein? Amanhã é o DVD dos 10 anos do Jorge Matheus, a gente vai estar abrindo lá pra eles o show. Então tá uma loucura a agenda, e a gente gosta é assim, correria. Verdade, até porque são do mesmo escritório, né? Lá da Audio Mix. E hoje me parece que vai ter uma homenagem que vão fazer pro Cristiano. Sabe que o Cristiano é um cara muito querido aqui em Cuiabá. Então o pessoal tava passando o som, aí o pessoal viu as fotos, o pessoal fala, João, vai ter homenagem pro Cristiano lá. Eu falei, pô, então tem que estar lá, uai. É, cara, todo show a gente faz, desde que aconteceu esse fato a gente faz. Acho que é uma coisa que a gente não pode deixar cair no esquecimento. A gente tá sempre lembrar que é um artista que vai ficar aí pra muitas e muitas gerações, e a gente vai fazer parte dessa história, com certeza. O que temos pra sempre é saudade, mas só de nós vai procurar um pretexto, um motivo pra voltar. Foi ontem, mas eu já sinto vontade das bocas juntas do calor do nosso lugarzinho de amor. Sozinho, minhas mãos tão me chamando pra ligar. E não quis dizer um quatro pra falar. Agora, esse novo projeto que vocês fizeram, essa gravação do DVD agora que vocês fizeram, que vão lançar agora,
Qual música vocês estão pondo? Tem uma música que tá tocando muito nas rádios, né? Anjo, o nome da música? Como que é? Tem, cara. Ser Humano Anjo, na verdade a gente trabalha primeiro, agora tá Que Sorte a Mas Nossa. Mas tem uma menina aí que eu até vou falar pra ela agora, que ontem ela cantou essa música a noite inteira pra mim. Aí eu falei assim... Amanhã eu vou estar no show do Matheus e Cauã, vou oferecer essa música pra você. Não podemos falar o nome. Dela. Não pode, não pode, que dá problema. Rafael Minotauro tá ali, aquele homem é um perigo. Então não pode falar. É, sendo assim eu vou respeitar. Não, só pode mandar, fala pra ela diretamente, que ela vai estar assistindo o programa. Beijão aí pra você, que eu não sei se você é um ser humano, se é um anjo, mas tá tudo certo, beijão. É um ser humano e é um anjo. É a primeira vez aqui na Woods, né? Primeira vez aqui, primeira de muitas, essa parceria que a gente fez aí com o pessoal. Aí vai rolar muita coisa boa daqui pra frente. Com certeza, o Elcio, o Vitinho, todo mundo aí, esse parceiro bacana. E o Elcio tá com um show agora maravilhoso chamado Festeja Brasil. Vai bombar, cara, o show aqui. Só atrações fortes, vem aí Bruno Marrone, Jade Jadson, Henrique Juliano, Paula Fernandes e também Luan Santana, né? Que todo mundo gosta, todo mundo curte. Verdade. Eu queria que você fizesse uma chamada pra esse evento pra galera vir festejar. Dia 1º de novembro. Dia 1º de novembro. Se tiver de folga, eu vou vir tomar uma com vocês aí. Tamo junto, festejo, vai bombar. Não vai aguentar não, porque Elcio e Vitinho deu me livre. É 5-6 numa noite. E eu continuo aqui na UDS com o Matheus. O Cauã teve filhinho hoje, tá lá, Goiânia. Pra você. E eu continuo aqui na UDS, hoje no dia do show do Matheus e Cauã. Hoje vamos ser a segunda voz. Matheus, como sempre fomos, né? Jorge, aquela vez lá, ele veio aqui no Vila Mix. Meu amigo Elcio está com um grande evento agora, no próximo dia 1º de novembro, que vai reunir a nata da nata dos artistas do Brasil, né, Elcio? Hoje o Cauã não pode vir por um motivo muito... relevante, né? Bom, motivo acho que muito bom para ele, assim, que pela segunda vez está sendo pai, né? Ele já tem um filho, agora está tendo o outro filho. Então, assim, ele teve que ir para Goiânia para ver o filhinho dele que acabou de nascer. Nada mais do que justo, né? Justo demais, parabéns para ele. E dia 1º de novembro nós temos Festeja Brasil, que vai ser um evento que vai ser transmitido ao vivo pela Rede Globo, final do ano da Rede Globo. E a gente vai estar com Henrique Juliano, com Luan Santana, com Paula Fernandes, com Bruno Marrone, com Zé Neto Cristiano, Jade Jadson, vários artistas. Vai ser um espetáculo muito bom e quero convidar todo mundo para comparecer nesse grande evento. Exatamente. Paula Fernandes e também Luan Santana. Luan Santana. Todo mundo, então, dia 1º, os ingressos estão começando a vender. Já estão à venda. Os que vai para o terceiro lote. Casa de festa? Casa de festa, loja Chili Beans, no Texas Country. É isso aí. Todo mundo, dia 1º de novembro, a um só caminho, um só destino, a Univag. Festeja Brasil, meu amigo Elson Ramos, ele é o cara. Pra você, Rafael Minotauro. Tantos ouvidos por aí. Nothing more for you.